brownie é um bolo muito querido pelos brasileiros. Ele está presente em vários lugares do mundo, sendo uma das três sobremesas mais consumidas nos Estados Unidos. A criação deste bolo tem várias lendas e versões, por isso é possível que nunca saibamos exatamente quem criou e como foi feito o primeiro brownie. Além de muito gostoso, ele é super versátil e pode ter diversos formatos. Assim como o brownie guirlanda que vamos aprender hoje, que vai deixar os convidados da sua ceia de Natal de queixo caído. Mas com certeza, porque é linda, linda, linda. E quem vai ensinar a gente a fazer essa maravilha é a Amanda Aguilera. Seja bem-vinda. Obrigada, Clau. Vão te receber. Muito obrigada. Parabéns pelo trabalho, que é de comer com os olhos, né? É, primeiro a gente come com os olhos, né? Depois a gente prova pra ver se tá bom. Gente, que coisa. Muito fofo, muito lindo mesmo. E delicioso, que é o mais importante, né? Tem que ser. Vamos lá, queremos aprender. Vamos pra receita agora. Vamos lá. A gente vai começar batendo os ovos e o açúcar e a baunilha, né? Nem precisa de batedeira? Não precisa de batedeira, de liquidificador, não precisa de nada. É muito simples. Então eu vou adicionar aqui os ovos e a baunilha, que eu já coloquei junto pra ficar mais fácil. São 3 ovos, tá? 2 colheres de café de baunilha, de essência de baunilha. 1 xícara e 1/4 de açúcar. Vamos colocar aqui. E vamos bater com o fouet bem rapidinho, só para ele homogenizar e ficar fofinho. Então, ó, 3 ovos, 1,5 xícara de açúcar. 1 xícara e 1/4 de açúcar. 1 xícara e 1/4 de açúcar. E 2 colheres de chá de essência de baunilha. Exatamente. Chefe sempre fala, né, que quando vai ovo, vai baunilha. Tem que ir. É bom para tirar o cheiro, né? É. Fica um cheirinho gostoso de baunilha, faz toda a diferença. Ficou assim, ó, já homogenizou, ficou misturadinho, bonitinho. Aí agora a gente vai colocar o chocolate, que eu já derreti ele com manteiga, e o cacau em pó. Tá, aí você mistura tudo, você pega ele, ele tava em barra, em pedaços? Isso, ele tava em pedaços, eu já cortei e derreti junto com a manteiga e o cacau então, em pó. Deixa eu falar aqui a quantidade pra você. Cadê? São 1 xícara de chocolate meio amargo, tá. 1 xícara de manteiga sem sal e 3 colheres de cacau em pó. Tá joia. Então a gente vai... Já derreteu ele, pode ser em banho-maria, no micro-ondas, como preferir. Eu vou despejar ele aqui. 1 xícara de chá de chocolate meio amargo. Dá mais ou menos quanto? Porque a gente não vai conseguir comprar o chocolate por xícara, né? 2 barrinhas. 2 barrinhas de 170? Daquela barrinha de supermercado. É porque a barrinha de supermercado, ela tem 100 gramas. Aquela 100 gramas, tá? Pequena. Então, 2 daquela pequena. Exato. E pode ser aquele chocolate que a gente compra na gôndola Pode, pode ser. Deve. Tá. É ele mesmo. E é ele ao leite ou meio amargo? O que eu coloquei aqui meio amargo, porque mas é o paladar de cada um, gosto, né? É gosto. Se quiser misturar, exato. Se quiser misturar meio ao leite, meio amargo, você compra uma barrinha do meio amargo e meio ao leite. Tá bom, então são 200 gramas de chocolate. 2 barrinhas. Que dá 1 xícara de chá de chocolate meio amargo ou ao leite. Ou ao leite, como você preferir. 1 xícara de chá de manteiga sem sal e 3 colheres de sopa de cacau em pó. Isso. Aí a gente vai misturar aqui bem fácil. Derrete no micro-ondas, né? Derrete no micro-ondas. Misturou com os ovos, bem misturadinho. Por último, agora a gente vai colocar a farinha. Que é 1 xícara de farinha também, só isso. Mistura com fouet. A farinha a gente não pode bater muito, né? Então é importante só misturar ela, pra ela E no brownie integrar. Não vai fermento, né? Não, não vai fermento. Cheiro fica uma delícia, né? Ai, já cheira um chocolate, né? Conta uma coisa, Amanda. Gente, pra quem tá querendo vender, né? Eu sei que cada região é uma, mas assim, só pra o pessoal ter uma ideia, aqui em São Paulo, você acha que dá pra vender um brownie como esse a quanto? Ah, eu creio que dá pra vender uns 80, 100 reais. Tá, então aí pensando em grandes capitais, 80, 100 reais. Isso, né? Isso, tá. Tranquilamente.
E você consegue reduzir os custos se você comprar o chocolate ele em barra, né? Uhum. Você já reduz o custo, porque aí se você for fazer em grande quantidade também fica ótimo. Legal. Então vamos lá. Então, faz um desses, gente. Tira foto, coloca aí no WhatsApp isso. Do condomínio, você já tem um monte de encomenda. Exatamente. É lindo, né? De apresentar no Natal. E aí, uma cliente vai contando pra outra e vai contando pra outra, exato. Né? Exato. E essa receita, ela não tem erro. Super fácil de fazer. Agora, me fala uma coisa. O brownie é o que você fez aqui, que você vai colocar numa forma... Peraí que você vai dar a dica. Isso. Essa é a dica. Se você não tiver aquela forma... que tem um furo no meio, sabe? Que ela é retinha, tudo mais. A gente pode fazer ela numa forma tradicional e colocar uma forminha pequenininha no meio. Adorei essa ideia. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou colocar a água. Pra ficar pesada, né? Ela fica pesada. Pra na hora que eu colocar a massa do brownie, ele não subir. Essa água não vai borbulhar e vai vazar no brownie? Não, não vai. Tá. Não vai, porque como ela tem... a gente vai assar ele a 180 graus. Tá. Então... No total do forno, como tem água, vai chegar a 160 graus no máximo. Tá. Então, é esse o grau do forno, né? A temperatura do forno. Então, é tranquilo. Pode colocar, não tem problema nenhum. Então, eu vou despejar ela com cuidado. E o brownie vai fazer aquela casquinha em cima, exato. Né? Exato. Que é aquele cheirinho gostoso que a gente vai... Todo diferencial. Sentindo... Pode servir frio ou quentinho, se quiser. Exatamente. Com sorvete, fica bom, né? Só pra desinformar que quando você for tirar essa forminha daqui do meio, é interessante você esperar esfriar um pouco, né? Pra você não se queimar, porque a água vai estar quente. Sim. Então espera ele esfriar um pouquinho, aí você já pode puxar, ele vai sair tranquilamente, não vai queimar nada. Pode ver que ele ficou ali tudo certinho, não tem problema nenhum. Aliás, o brownie fica parecendo que ele é todo recheado, de tão cremoso que ele fica por dentro. Por isso que é legal do brownie, né? Porque ele já é um bolo recheado. É verdade. Ele já é um bolo com recheio. E todo o recheio por dentro. Eu fiz uma decoraçãozinha com brigadeiro bem simples, que você pode fazer em casa também, utilizar essas miçangas de Natal, vermelha, do que você quiser, olha, né? Que graça, gente. Um laço, esse aqui é de pasta americana, o biscoito. Eu fiz de pasta americana, mas de repente você fala, não sei trabalhar com pasta americana. Você pode até colocar um laço de Natal. Pode, tem muita gente colocando. Comer, né? Brigadeiros, que você pode fazer com esses confeitos vermelhinhos, vermelho e verde. E se você tiver um bico, ó, biquinho pitanga, esse aqui. Isso. Um brigadeiro vai puxando, olha que graça. Ficou lindo, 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 lindo. Mas aí, a decoração fica por sua conta e a criatividade é o seu limite, tá bom? Tá aqui, tá pronto. Só colocar no forno a 180 graus, esperar pra esfriar, pra poder tirar esse meio e tá tudo certo. Ele show. Já sai no formato de guirlanda. Eu vou provar, gente. Vou contar pra vocês, porque eu tô curiosa. Você corta um pedaço pra mim, Amanda? Claro. Porque eu quero que você venha aqui, vem pertinho aqui, Abdi. Mostra aqui, porque, gente, ele internamente, olha isso. Que loucura, olha que... Bem cremoso. Bem cremoso, lindo, lindo, lindo. E tá vendo que tem casquinha mesmo por fora? Olha lá. Olha que coisa mais linda, gente. É um brownie, parece uma torta. Olha. Tá vendo? Que show. Amei. Receita boa, né? Super Amandinha, fácil você podia repetir a receita. E ó, essa receita já deve até estar no nosso Instagram. Então você pode consultar lá. Mas eu sei que tem sempre alguém que gosta de anotar, tá com o livrinho de receita aí. Então a Amanda vai cantar essa receita de novo. Se você já tiver anotado, confere aí pra ver se tá certinho. Enquanto isso, é uma xícara de chocolate meio amargo, uma xícara de manteiga sem sal, 3 colheres de cacau em pó, que você pode substituir também por chocolate em pó, 3 ovos, uma xícara de essência, uma xícara de farinha, desculpa, 2 colheres de chá de essência de baunilha. Meu Deus do céu. Bom? Gostou? É maravilhoso. É completamente diferente de todos os brownies que eu já comi na vida. É? Ele parece uma torta de brigadeiro. Parece. Ele é bem cremoso por dentro. Muito! E a dica é essa, 180 graus. Não eleva o forno, não tenha pressa, porque rapidinho ele assa. Uma pergunta, você fez esse daqui com chocolate meio amargo? Meio amargo. Então, assim, meu conselho pra vocês é o meio amargo. Porque mesmo com meio amargo, ele já fica bem docinho. Exatamente. Por causa do açúcar, né? Faz toda a diferença. Que delícia! Maravilhoso mesmo.
Obrigada. De comer de joelho. Anotou? Tá no Insta? Se tiver, coloca aí. Eu quero saber se você gostou e se você já quer mais receitas natalinas, tá? Me responde lá. Vida Melhor Oficial. Cake Form BR. Cake Form BR. É o Instagram da Amanda. Cake Form BR. E o contato dela é o 11 964349598. Me conta uma coisa. Você mais vende ou mais dá aula? Mais vendo. Mais vende. Então, mais quem vende. Quiser encomendar esse maravilhoso, é só entrar lá no Cake Form BR. Tem o link no seu... Tem o link, é só entrar lá no meu... Tanto no Instagram, pelo WhatsApp. E lá eu passo todas as informações, o cardápio. Tem muitas receitas para Natal que são deliciosas. Tem salgado ou só doce? Eu faço só doce, só confeitaria. Já imaginou? Uma mesa de sobremesa maravilhosa? Para fazer direitinho, a gente faz só os doces e olha, são deliciosos. E eu que não queria sair daqui do lado da Amanda. Meus obrigada, parabéns. Obrigada, obrigada, Clau. Obrigadíssima. Uma delícia. Obrigada.